A Câmara Municipal de Duque de Caxias convocou para uma audiência pública a empresa Águas do Rio. Vereadores, representantes da empresa e a população em peso prestigiaram a audiência, que foi convocada no intuito de esclarecimentos acerca da falta de abastecimento d'água e também cobranças indevidas por parte da empresa, além de várias questões que envolvem diretamente o dia a dia da população em Duque de Caxias. Acompanhe agora aqui, através do nosso portal tvprefeito.com. Nós, vereadores, né, essa 19ª legislatura tem feito a diferença. Nós não somos melhores que ninguém, nós apenas estamos fazendo o nosso papel diferente, que é cuidar desse povo, é trazer pautas positivas, agendas assertivas, para que nós possamos verdadeiramente tratarmos e cuidarmos desse povo do Duque de Caxias. Em relação a esta tão esperada audiência pública, ela não é do Celso do Alba, somos 29 vereadores que comungam com o mesmo sentimento, acabar com a insatisfação de atendimento ao público. Contas atrasadas, água que não chega, então nós trouxemos aqui as autoridades, trouxemos a empresa para que o povo possa ouvir e sair daqui com todos os esclarecimentos. Eu contei com a ajuda do meu primeiro secretário, vereador Cláudio Tomás, e os demais vereadores. Gostaria até que o Cláudio Tomás fizesse uma fala aqui em relação a esta audiência pública também, que é o sofrimento não só da minha região, mas de todos os 4 distritos. Que fique bem claro que essa casa não tem nada contra a Água dos Rios, simplesmente nós queremos que ela respeite a população, que honra com seus compromissos, que é pagar suas contas. E agora, pagando dobrada, pagando água e esgoto. Tem que acabar o desmando, o desrespeito à população da Baixada Fluminense. Muito feliz hoje aqui nessa audiência pública, falando sobre a distribuição de água, tratamento de esgoto, uma questão tão importante para a população de Duque de Caxias. Eu sou autor da resolução que cria a Comissão de Atenção aos Recursos Hídricos, Esgoto e Energia do município de Duque de Caxias. Eu sou o presidente dessa comissão e nós, a partir de hoje, através dessa audiência pública, nós vamos atuar firme nessa questão da distribuição de água do município. Nós queremos saber o cronograma de troca de tubulação, porque nós temos no município tubulação em regiões desde a década de 30. Nós queremos saber a respeito da tarifa social, nós queremos saber a respeito das contas que chega para o morador e não tem um serviço prestado de água nem de tratamento de esgoto. A questão também do passivo que tinha a SEDAE com dívidas anteriores, onde hoje a Águas do Rio está executando essas pessoas. A troca do hidrômetro, lugar que já existe hidrômetro, eles estão trocando. Então, assim, várias arbitrariedades dessa empresa, né? Nós vamos solicitar o contrato que ela tem com a concessão do município, o contrato que ela tem com o Estado, para a gente saber as atribuições dela, a questão da despoluição da Baía da Guanabara, a questão da estação de tratamento de esgoto no município, se eles vão construir ou não, se tem um planejamento para isso, enfim. São várias perguntas, várias irregularidades que a gente vai começar através da comissão, através da Câmara Municipal aqui. Olha, a empresa Águas do Rio, ela tem que estar sempre próximo à população. E uma das, além dos nossos trabalhos que a gente vem fazendo junto à população no nosso dia a dia, as audiências públicas fazem parte dessas interações. É claro que o ideal é que a gente faça reuniões de trabalho, onde a gente tenha a oportunidade de estruturar aquelas demandas com a parte operacional, com a parte comercial e tal. É claro que numa audiência pública, como são muitas demandas que vêm, nem sempre a gente consegue dar a qualidade que a gente precisa para as questões. Mas a gente está aqui, estou com a equipe toda reunida aqui, a gente escutou bastante reclamações, algumas reclamações que a gente já vem consertando, mas algumas coisas que já são de anos que vem ocorrendo. Então eu fico satisfeito, eu saio daqui muito agradecido pela oportunidade, fico satisfeito de ter entendido que o nosso trabalho que a gente vem executando tem surtido efeito e que é um trabalho que vai melhorar a cada dia que passa. Então, eu gostei muito, foi uma oportunidade muito importante para Águas do Rio. É reiterar o diálogo com a empresa na tentativa de esgotar a busca de soluções. Foi como eu falei, mencionei, a gente precisa de ações efetivas. A população não aguenta mais tanto descaso, tanta inoperância. Hoje não comporta mais colocar a culpa na SEDAE, porque justamente a operação ocorreu em razão da ineficiência.
Então eles precisam mostrar um plano estratégico, plano de ações contundente para apresentar as soluções para a nossa população. É, nós, vereadores, nos reunimos e achamos necessário uma audiência pública. Por quê? As demandas são muito grandes, a insatisfação é muito grande. Então eu tenho certeza que hoje nós sairemos com uma solução daqui. Essa cobrança do esgoto indevido, esse nome das pessoas que a maioria estão no SPC, eu tenho certeza que a partir de hoje tudo isso vai mudar. Porque a Casa Legislativa, estamos unidos para mudar essa demanda na cidade do Caxias. Quero falar para vocês, moradores, que hoje vai sair a diferença daqui. É um tema de muita importância, importante também a participação das lideranças comunitárias e da Água no Rio. Águas do Rio, infelizmente, alguns representantes da prefeitura não estiveram presentes, nem da Genersa, mas nós entendemos que é um passo importante e que ainda faltam muitas respostas pela concessionária, mas nós vamos seguir cobrando essas respostas. Sou Verônica, moradora de Jardim Primavera, 42 anos, líder comunitária. Gostei muito dessa audiência pública, né? Quero parabenizar também o presidente da Câmara, Celso do Alba, todos os presentes, e falar da importância da comunidade ser ouvida. Então, as Águas do Rio, ela precisa realmente ter esse canal de diálogo com a comunidade, porque nós temos muitas regiões, principalmente do local que eu moro, que é Jardim Primavera, Bom Retiro, Comunidade do Rasta, Morro do Badu, Parque Marilândia, Campos Elíseos, Copal, Saraiva. Então, são muitas comunidades que as famílias não têm acesso a essa água na torneira. Então, eu, como líder comunitária, estou muito feliz e parabenizo-se a todos que organizaram essa audiência pública.